raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Com um design moderno e a utilização de materiais de última geração, elas atendem às necessidades tanto do público amador quanto dos profissionais mais exigentes do beach tennis. Acesse o site www.zeike.com.br e escolha a sua. Zeike, the best of beach tennis. Alô, oi. Aí, ó. Mas olha como é que eu tô com ele aqui, ó. Makes you improve. Convidamos a viver ao máximo cada momento, abraçar cada oportunidade, a se jogar naquilo que torna os dias especiais. Porque o tempo é o seu maior valor, a gente sabe. Valorizando seu tempo e seus investimentos desde 2009, construímos, evoluímos e expandimos possibilidades. Estamos bem aqui, perto de tudo que você mais gosta. E te convidamos a entrar. CN Empreendimentos. Viva o seu tempo. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. Quem é aluno do CT, treina e joga quando, onde e quantas vezes quiser. Aproveite! CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui.
Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na EMS Arena, para você viver ainda mais feliz. E o objetivo, claro, é sempre tentar chegar no topo. Eu e a Samantha Barejan, a gente foi número um junta. E a gente conseguiu ficar um ano como número um do mundo. Mesmo sendo muito nova, eu sou exemplo para muita gente. Bem-vindos à Zuma, uma academia de excelência em treinamento e preparo físico para beach tênis. No dia 8 de abril, daremos início ao treinamento competitivo Sub-18, com metodologia exclusiva do treinador de grandes atletas do beach tênis mundial, Doriano Beccaccioli, e apoio em quadra dos atletas ITF, Miguel Pérez, Ed Ponte e Gabriel Camargo, com uma única missão: formar a próxima geração de campeões. Evolua seu jogo com uma equipe completa de professores experientes em todos os níveis, do amador ao profissional, kids, subs, adultos e 40 mais. Aqui na Zuma, te preparamos para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. Kona, play better. Parando para olhar minha história, eu percebo o quanto já vivi. Minha trajetória de atleta me proporcionou uma vida intensa de emoções e desafios. E junto com o Alto Giro, consegui vivenciar muitos momentos que marcaram toda a minha trajetória nesses últimos anos. O último game do Campeonato de Aruba foi muito importante para mim. Aquele último game realmente passou um filme na minha cabeça de o quanto esse torneio é importante,
do quanto eu almejei estar nesse momento. Cada coleção simboliza um desafio diferente que fez eu ser quem eu sou hoje. Manter uma rotina de treinos focado me fez lembrar que desistir nunca é uma opção. E em 2024, essa parceria continua. E nós convidamos você a fazer parte dela vestindo uma coleção que representa toda a minha experiência e história como atleta. Vista a camisa e faça sua história. Opa! Uma ótima tarde para você que se liga aqui no Play BT. Seja muito bem-vindo. Ah, é o primeiro Saint Series da temporada aqui no Brasil, no estado de São Paulo, mais precisamente em Ribeirão Preto. Então, bem-vindo de volta, Arena Beat Ribeirão. Tá ligadinha conosco, hein? É, aqui no Play BT vem jogo grande, jogo maravilhoso, primeira rodada. Olha aí, meus amigos, o que temos pela frente, hein? Gerard Rodrigues, João Wiesinger encarando aí Didio Cariani e Daniel Mola. Jogo enorme para você que se liga com a gente. Não dá para perder, não é verdade? Ah, então é isso, ó. A gente vai fazer um rápido intervalo e voltamos na sequência com bolinha subindo para você que se liga aqui conosco. E não saia daí, aplementei o seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona. Play better. Knox makes you improve. Valorizando sua qualidade de vida e seus investimentos desde 2009. Sene Empreendimentos. Viva o seu tempo. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui.
Sorriso renovado, lentes de contato, facetas em resina, numa única sessão? Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação. Estamos de volta, jogadores sendo apresentados aqui na quadra central. João Vizinger e o Gerard Rodrigues já estão ali. Didio Cariani neste momento recebendo aí o aplauso do público presente. E agora Daniel Mola também adentrando aqui a quadra central. Alô, Renata Dias, comentarista PBT do meu lado. Vai acompanhando esse jogaço comigo aqui, certo, Rê? Bem-vinda de volta. É isso aí, Salomão. Boa tarde também a todos os amantes e amigos do Beach Tênis que estão com a gente. Vamos acompanhar aqui um grande duelo na quadra central. Os cabeças de chave número 7, Giovanni Cariani e Daniel Mola enfrentando Gerard Rodrigues da Espanha e o João Vizinger brasileiro. Realmente vai ser um grande confronto. Lembrando que na semana passada o Cariani e o Mola foram vice-campeões do BT400 Pure Beach na Praia do Francês. Tiraram também lá nesse evento a dupla número 1 do mundo, Gianotti e o Spoto, nas oitavas de final. Realmente, alta expectativa para esse jogo. Vou enfrentar dois jogadores muito experientes, Gerard e o João Vizinger, e bora acompanhar. Então bora, Rê. Pegada é essa daí mesmo, ó. Só jogo desse nível aí, né? Então vamos nessa. Bolinha subindo, começa o jogo para você que se liga aqui no Play BT. No serviço aí, o Didio Cariani. Linda bola do Didio. Olha esse primeiro ponto, que coisa linda, né, Rê? Já o prenúncio do que a gente pode aguardar aí ao longo da partida. 15-0. Já começaram trabalhando muito bem a bola, o Cariani e o Mola. Eles têm uma alta sintonia em quadra. A gente observou no torneio passado, principalmente, que eles tiveram o melhor desempenho, né, do ano. Então, um prepara, o outro mata, ele sempre põe uma bola a mais, bora acompanhar. A defesa do Daniel foi buscar ali o Gerard, e aí o Mola mata ali o ponto na sequência, lindo smash de cheque ali na rede, botando para baixo. 30-0. Cariani aqui no saque, tem 20 anos e atualmente número 21 do mundo, atleta de Maringá. Beleza, maravilha, Didio! Coisa linda, hein? Olha, quebrou a munheca ali na hora H. Enganou todo mundo e vou te falar que até o narrador, viu? Eu tava esperando essa bola um pouquinho mais profunda ali. Boa bola aí do Mola, ou melhor, do Cariani. Com isso, o primeiro game na conta aí do Didio e também do Daniel Mola. 1-0 aí, começa bem aí no game, o Didio no serviço. Sim, começaram aí muito bem, confirmaram o saque com tranquilidade. A gente pode ler na tela agora as informações do Daniel Mola, 20 anos, 1,84 de altura, 17 do mundo, o melhor ranking foi o 15. 8 títulos de ITF, 75% no aproveitamento de vitórias em 2024.
atleta Zandi. Voando aí na temporada, o Didio Ariane também, Daniel Mola. Fizeram final lá no Piri Beach. Agora a informação é Gerard Rodrigues, 35 anos, 1,83, 30 do mundo, já foi número 9, 45 títulos, 68% de aproveitamento e o último título dele foi esse ano, BT50, São Miguel, Azores, em Portugal. Atleta Zinc. A ideia do Mola foi legal, né? Execução nem tanto. Parou na rede ali. E aí o João na tela também, ó. Aproveita aí e já dá a ficha dele aí pra galera. 38 anos o João, hein? É. João... Já rodou esse carro, sim, aí. Sim, foi tenista profissional. Agora tá no beach tennis já há muito tempo. 38 anos, 1,85. 32 do mundo. Já foi número 14. 11 títulos de ITF. 50% de aproveitamento. E também atleta Zink. Boa. 38 anos o Johnny, hein, cara? Que saúde ainda aí. Jogando fino do beach tennis, alto nível aí pra ele. Sim, grande atleta. Eu com 35 já tava parando com tudo já, viu? Imagina ele com 38 aí, rapaz, rodando aí. Tá louco. 15-40. Melhor, 40-15. E vem a confirmação, né? Sacando muito bem também aí o Gerard Rodrigues. Puta, igual aí, 1-1. Começa bem aí o jogo, né? Com confirmações firmes, né? Tanto o Didio e o Gerard aí também sacando muito bem. Sim, começaram bem, confirmando o serviço. Lembrando que no jogo passado a gente teve 13 quebras, Salomão. Realmente. Foi um jogo com muitas quebras, mas aqui já começamos com duas confirmações. Linda bola do Mola. Belo backhand ali, ó. O Johnny deu uma olhadinha ali pro Gerard. Você não vai? Eu não vou também não. Então deixa, não deixa passar. Bota pros caras, então. Cantou bola fora ali, Daniel Mola. E o Didio confiou. E se deu bem, ó. 30-0. Leva agora, ó. Ó o Mola, ó. Agora foi a vez do Gerard, né? Chamar essa bola fora. 30-15. Devolução na rede do Gerard. Abre caminho para confirmação de serviço aí, Daniel Mola. Não passou essa bola. Tocou na fita e voltou. Confirma o serviço, Daniel Mola. Abre aí 2-1 neste comecinho de jogo. A gente para super rápido aqui. Voltamos na sequência. PBT! Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time!
Muito bem, estamos de volta. João Wisinger no serviço, hein? O único dos quatro aí que ainda não serviu na partida. 0-15, ó. Defesaça aí do mole, hein? Aí o Johnny olhou e falou, acho que vai pra fora. Será que o Gerard chamou a bola fora ali? Fiquei na dúvida agora se ele chamou ou não. Eu também fiquei. Acho que o Johnny comprou sozinho essa aí, hein, Johnny? 0-15. Mais uma pra fora. 0-30. Pressão vai subindo, escalando ali no serviço do João Wisinger. Ele vê todo mundo confirmando, né? Agora eu preciso confirmar, né? Agora tá. Começa pressionado aí. Precisa confirmar também. Precisa mesmo. Linda a bola do Gerard, cara. Linda, linda, né? É daquela, né? Ele bate na bola olhando pro adversário ali, ó. É, a bola sobrou muito no forehand dele alto, então ele pôde escolher a jogada. E antecipou, escondeu bem e saiu com o lob. Maravilha de bola, hein, Johnny? Essa tá fora. Realmente foi pra fora, vai buscando a recuperação dentro do game. 30 iguais. E o Johnny, um baita sacador, né? Ex-tenista profissional. E aí, ele tem até um estilo, né? De tenista mesmo no saque, né? Ele faz sim, ali o toss. Sim. Quer ver? Vamos ficar de olho no Johnny aí, ó. Se liga, ó. Movimento muito bonito. Ó. Foi lá pra 3 ali o Johnny. Beleza, hein? Beleza, Gerard acelerou certíssimo ali, né? Cruzou essa bola na hora certa. 40-30. O Didio tava vindo de uma composição ali por dentro, ó, pra fazer essa cobertura. E aí deixou aberto o lado ali. O Gerard apostou e se deu bem. Vira, vira dentro do game. Abre caminho pra confirmação aí, João Wisinger. Mão pesada, hein? Pra cima do Dito, essa bola reta ali, ó. De cima pra baixo, sem curva. Muito difícil essa devolução, né? Bem demais aí, João Wisinger. 4 pontos em sequência pra virar dentro do game, confirmar o serviço. Deixar tudo igual agora, 2 iguais. É, tivemos aí 4 confirmações de saque. Realmente os atletas começando com confiança, confirmando saque. E agora bora acompanhar o Cariani mais uma vez. Bola do João Wisinger pra fora, não calibrou legal ali a mão. 30-0. Que ponto, hein? Que ponto! E o Mola carimbou ali a bola pro lado ali do Gerard, ó. Usou a paralela ali pra matar o ponto. E abre aí 40-0. Já são 3 winners, Cariani e Mola. Bola pra fora, hein? 40-15. Devolução do Gerard, hein? Que devolução do Gerard. Você vê pela devolução, né? A construção do ponto já fica... Ele já pende para o lado já, né, Rê? Sim, ele tem uma ótima leitura de jogada. Então, assim que ele percebeu, né, que a bola foi boa, ele acompanhou a jogada. Foi muito bem. É, e de novo, você vê que ela fica favorável para o lado do serviço, né? Porque a primeira bola ali do Didio foi o lobby ali pra cima do João Wisinger. Ela voltou já meio quadrada ali, né? Eles aproveitaram e conseguiram aí a confirmação do serviço. Na sequência, tá no detalhe, hein? 3, 2, 5.
Game 5 confirmações. Ah, o detalhe vai fazer a diferença nesse jogo. É Play BT! Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! As raquetes Zeik foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zeik.com.br e escolha a sua. Zeik, the best of beach tennis. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Nox makes you improve. Muito bem, estamos de volta. Vamos para o sexto game do primeiro set. Todo mundo que sacou, confirmou. Pressão agora sobe sempre pro sacador, né? E aí vamos ver o Gerard Rodrigues, ó. Ela ficou um pouquinho baixa, ele não passou. 0-15. Bom saque, hein? Bom saque. É a bola na sequência do Didio pra fora. 15 iguais. Ô, louco, Didio. E o ponto ficou legal da defesa ali do Gerard, mas a bola foi pra fora. Se essa bola volta, esse ponto ficaria gigante. Dá um abraço aqui pra galera do nosso chat. Jaqueline Roman, Vitor Fraga, Josi Tavares, o Pedro, Emily de Sá, o Fernando Rodrigues te elogiando, Salomão, elogiando sua narração. Silvia Koga, um beijo pra você. Karina Queiroz, Marcos, Fernando Henrique, Simone Luz, Tânia, Ayrton Teles, muito obrigada pela audiência, já somos quase 4 mil aparelhos conectados. Essa bola escapou, hein? Bola pra fora ali. E o jogo empatado, 30 iguais. Pessoal perguntando aqui, essa é a primeira rodada da chave principal. Bola do Mola muito curta também, não passou, não calculou legal ali, né? O peso. Ó, tentou tirar o máximo para ela ficar rente ali a rede. Nessa entrada desse drop shot aí. 40-30, abre caminho para confirmação o Gerard. Quarto erro não forçado de Mola e Cariani. Boa devolução do Mola, hein? Boa devolução. E aí na sequência deu pro Didio acelerar ali, matar o ponto, deixar tudo igual. Se liga aí, o primeiro do jogo, hein? Estávamos sentindo falta dele, hein? É isso aí. É o fogo no parquinho. É ponto decisivo no game. Ponto decisivo, ponto importante. A gente falava aí do detalhe, né? Que pode resolver esse primeiro set. Olha aí o detalhe, ó. Acelerada ali do Mola, mas aí o João consertou tudo ali no caminho. Dificultou ali pro Daniel Mola, que manda longe. Confirma o serviço, Gerard Rodrigues, no limite do game. E deixa tudo igual. E joga pressão pro outro lado lá, né? A batata quente tá do lado agora ali do Daniel Mola, né, Renata? Sim, tivemos 6 confirmações de saque. Realmente, os jogadores estão começando muito firmes e focados na partida. Eles sabem, né, que se confirmar o serviço é meio caminho andado, mas vamos ver se teremos alguma quebra no set. E a bola pra fora ali do Gerard.
Ô, bola boa. 0-15. Bola boa, hein? Deu bola boa, você viu? Ele tocou na linha ali, ó. E o Mola mesmo acusou, não tinha visto. Não precisava nem ficar com suspense aqui, porque o próprio Mola deu bola boa ali. Sim. 0-15. Serviço pra fora do Mola. 0-30. E o jogo tá transparente, né, Rê? Vem o saque. Se tem uma boa devolução, a gente já percebe pra que lado que o ponto vai. Quase que sempre acontece, né? Sim. Quem, tá, coisa, quem começa com uma boa bola, geralmente ganha um ponto. É justíssimo, equilibradíssimo aí o jogo. Olha que bolão do João. Didio! Acelerou ali, não tava legal, a bola não tava redondinha, né? Mas ele tem muita qualidade, tava confiante. Tentou bater essa bola, o problema é que era o 0-30, né? Aí se arrisca no 0-30, né, Rê? E a quadra tá pesada, né? Bastante areia pesada e também dificulta a execução do smash, ainda mais as bolas que estão mais longe. É, 0-40, chances de quebra, hein? 4 ao menos aí pro Gerrard e pro João. Olha aí, ó. E aí o Didi forçou de novo, mandou essa bola pra fora. Toma a quebra de serviço aí, Daniel Mola. 4-3 pro João e pro Gerrard. E a gente faz aquela parada super rápida. Voltamos na sequência. Playbetão! Seu canal do Beach Tennis. O time! Valorizando sua qualidade de vida e seus investimentos desde 2009. Cena Empreendimentos. Viva o seu tempo. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena! Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Opa, tamo de volta, a bolinha subindo aí pro João Wisinger, em 4-3, hein? A quebra no game anterior do Daniel Mola, agora tenta a confirmação pra fazer valer essa quebra, vamos ver. Boa bola do Didio. E aí o Gerrard tentou uma defesa de efeito ali. Mas não funcionou não. 0-15. Nesse momento, em pontos, está 19-18 para o Giovanni Cariani e para o Daniel Mola. Galera comentando aí no nosso chat, em vários perfis aí, sobre o placar aqui, né? Só para reforçar, acho que a maioria já sabe aí, né? Mas é a geração desse placar, não é aqui do PBT, né? É da arbitragem aí do torneio. Placar oficial, olha só que ponto legal. Olha o João com defesa de novo ali do Mole. E cara, e o João, ele não perde a paciência, né? Qualquer outro jogador sentiria essas defesas do Mola, se incomodaria, né? Com a postura do Mola ali, que tá muito bem no jogo. E o João teve a tranquilidade, categoria e a calma ali, ó, pra matar o ponto. Sim. Tem muito volume de jogo e também muita experiência em quadra, né? Então ele sabe o momento certo de atacar. Bom, só reforçando, portanto, então, que o placar é da geração da arbitragem oficial aí do evento. Não é do Play BT. Vamos pra fora, João. 15-30. Thank you.
Esse backhand do João foi para fora. 15-40. As chances para devolver a quebra. Troca com troco, né? Troca com troco. E logo na sequência, hein? A quebra do Mola importantíssima aí para eles, essa quebra para cima do João. Mas o Gerard não tá muito afim, não. Ou pelo menos tá atrasando um pouco aí essa quebra. Vamos ver agora na sequência, né? Será que vem quebra ou vem o ponto decisivo, hein? Vamos ver. João Wiesinger, atleta Zeik. É, consegue um bom serviço ali, o João pra cima ali do Daniel Mola. Deixa tudo igual, 40 iguais. Chama, Renata. E ele chegou, mais uma vez, o fogo no parquinho, segundo do jogo. E tá 1-0 de 40 iguais, João e Gerard. Do tamanho do jogo esse, é gigante. Confirmação. E deixar o João e o Gerard aí bem pertinhos aí do primeiro set. Uma quebra deixa tudo igual e a gente vai ver pra onde que a gente vai no serviço do Didio. Vamos ver, ó. Deixa eu curtar ali o João. Tá sem se arriscar, ele para na rede. Toma a quebra de volta. E o jogo fica em igualdade novamente. 4 iguais. E respira aliviado ali o Didio e o Daniel Mola, né? Porque sabem ali que se o João confirma, o jogo é 5-3, energia sobe lá do outro lado, né? É, conseguem aí, tava difícil, né? Esse game, tiveram chances, né? E finalmente conseguiram quebrar, né? Parecia, né? Ficou equilibrado. E agora tudo igual, segue por aqui. A gente teve várias confirmações e agora tivemos duas quebras seguidas. Beleza, Gerard. Oi, ai, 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 hein, Gerard? As duas faces da raquete, ó, ele usou, ó. Se liga. Que isso, hein? E o João podia comprar pipoca ali, né? Pontinho legal pra se assistir, né? É verdade. Privilegiado, hein, João? Olha que defesaça ali do Gerard. Colocou de volta, Didio! É muita categoria desse moleque, velho. Olha o que o Didio fez, cara. Que backhand maravilhoso. Drop shot, bola curta. É, o Didio tem essa mão, né? Para as bolas baixas, curtas, desacelerar e também matar os pontos. E também muita visão de quadra. Pelo amor de Deus, que bolão. É, aí o João chamou essa bola fora, errou ali o Daniel Mola. 15-30, hein? É a síndrome do nono game, né? Em 4 iguais. Eu não gosto de sacar no 4 iguais. Você gosta? Nem eu. Nossa senhora, é uma pressão lá em cima. Eu não tenho maturidade, não. É difícil. Olha a bola do Gerard parando na rede. Tudo igual, 30 iguais. E muito menos no 30 iguais, né? É, complicado. Mas os jogadores estão preparados, né? Já passaram por isso várias vezes. Show curtinha. Gerard também foi ali na onda. Subiu a bola do Daniel Mola. Deu defesa. É, a bola ficou favorável ali pro Gerard. Não perdoou. Senta o braço. Bota pra baixo. E carimbou a perna do Didio ali. É isso? Na coxa, hein? Toma na coxa aí, Didio. Dói, hein, bicho? Dói. É, nesse ponto... fica a marca até das curvinhas da bolinha ali. Nesse ponto, o João preparou o primeiro smash, né? E na sequência, o Gerard entrou matando. Excelente jogada. Chance de quebra. One, two, combination. Nossa senhora, João Vizinha, que defesaça! A bola do Mola vai pra fora! Bota na conta do Johnny, cara. Pode colocar na conta dele. Que defesa de cheque a bola. Quer ver, ó? Essa aqui, ó. Vai subir, ó. O Mola deu uma pedrada ali, ó. Um lance anterior, né? Uma pedrada ali do Mola pra cima do João Vizinha, que ele pegou meio que de susto no reflexo. E a bola voltou. E aí depois a construção do ponto. Se liga, ó, de novo, ó. Essa bola. Aí dá pra colocar na conta do João Wiesinger.
com tranquilidade. Aproveitar que a gente ficou por aqui, Rê, prepara os comentários aí. Deixa eu só dar um alerta pra galera aqui. Eu quero saber quem ainda não baixou o app do programa PlayBT, cara. Não é possível. Já estamos em 2024. E ainda a galera não baixou. Não acredito, hein? Ah, será que tá cheio de chebleu aí na transmissão que ainda não baixou a nossa app, Rê? Tem que baixar. Ah, esses chorongos, eu vou te falar, viu? Olha aí o Evandro Rufino, ó, apresentando pra você a carinha, né? É o app, o novo app aí, o primeiro, né? Aplicativo do PlayBT, já passou por algumas revisões. É, já tem melhorias, é lógico, a gente solta e ele não foi. A gente não soltou com uma versão beta, não, a versão original, a própria, né? Mas a gente já fez algumas atualizações aí nele para deixar ele ainda mais responsivo. Você tem aí um toque aí as nossas transmissões ao vivo para você recuperar alguma que você perdeu, que você queria acompanhar. Você pode acompanhar, por exemplo, ó, o ranking TF atualizado ali num toquezinho, no touch ali. Muito legal. A ideia aí, a genialidade de se ter um aplicativo aqui do PlayBT. QR Code na tela aí, olha, é compatível com Android e também com iOS. Bora, vamos nessa, que esse game é gigantesco, hein? Subindo a bolinha aí pro Gerard Rodrigues, sacando para o set. Mandar um salve aqui pra galera do chat. Rodrigo pediu um alô pro pessoal da Zona Norte de São Paulo, AOPM, Horto, Saruê, Ilha, Delta, Armazém, Espéria. Petrópolis Academy, lugar que eu dou aula. Um abraço aí pro Antônio. Fernando Henrique também. Fabi Brasil, um beijo. Melina Camargo, Leandro Fonseca, Hugo Leonardo, Beach Tennis Tampa, Lucas Alves. Já somos mais de 4.200 aparelhos conectados. Obrigada pela audiência. Muito bom. Galera bombando aí como sempre, hein? Mais de 4 mil já, né, Rê? Sim. Mais de 4 mil. 4.200. Com certeza esse jogo merece aqui mais de 7, 8 mil pessoas aí. A gente vai dobrar essa audiência, eu tenho certeza. Que ponto, hein? Que ponto? Que isso, João? Defesaça ali do Didio! E aí o João botou pra baixo. E tinha um bloco montadinho ali esperando o João, hein? Mas o João esperto, né? Bateu na bola, olhando pro bloqueio, ó. É, mas quase, ó. E o João deu uma olhadinha depois ali pro Mola, né? Quase, hein? Porque o Mola fez um... instalou o movimento, depois ele mudou a direção da raquete ali, né? 15-30. Não entrou legal essa bola em forehand ali do João Wiesinger. E aí 15-40, né? Chances aí de quebra. Já tivemos 3 quebras no jogo. Triplo break point no serviço do Gerard. Nossa senhora, que bola, hein, Mola? Aonde você arrumou isso aí, meu? Olha de onde que ele pegou essa bola e aonde que ele acertou também, né? No alvo ali, coisa linda, linda. E toma e quebra de volta aí, ó. 5 iguais, Rê. Quarta quebra, 4 seguidas. Mola, João, Didio e Gerard. Começou tão bem, né? É. Com várias confirmações e agora... Bola do Mola aí, a devolução na rede. 15-0. Espetáculo de imagem, ó. Pegando aqui todo o complexo Arena Beach. Aqui em Ribeirão Preto. E a quadra central aí, né? Maravilhosa, hein, quadra. A área VIP tá daquele jeito. Uma das maiores aí já construídas para um evento desse porte. 15 iguais. Olha que ponto, cara, e quase volta ainda, hein? E o Didio tava lá pra conferir. Mas foi pancadaça, baita pedrada aí do Gerard Rodrigues. 15-30. É, tentaram defenderam, né, o Mola e o Didio, mas teve uma hora que não deu mais.
Eles são bem sincronizados também, o João e o Gerard nos pontos. Bom ponto para eles. É, bola para fora do Mora. Bola para fora ali do Mola. 15-40, triplo breakpoint. Não tá mais legal sacar não, viu? Não. Não mesmo, faz definitivamente. Quatro games que não. Fora do Daniel Mola. Com isso, quebra de serviço. À frente aí, João Wiesinger e o Gerard Rodrigues. Na sequência, o João vem sacar aí para este primeiro set. Aplebeteu! Seu canal do Beach Tennis. O time! Muito bem, estamos de volta. Bora pro game que pode ser decisivo, hein? Você vê na mãozinha ali comemorando do Gerard, né? Significa que a bola foi pra fora do Mola, hein? Ó, ó lá, foi pra fora. Saiu muito, muito. 15-0. João Wiesinger sacando para o primeiro set. Beleza, Didio. Linda bola, sem perdão. 15 iguais. Bola fora do Didio. 30-15. Esse jogo é bem importante aí pro Gerard e pro João. Eles nos torneios grandes estão com dificuldades esse ano. Em Foz do Iguaçu, perderam na primeira rodada pro Baran e pro Capelete. Em Balneário, caíram contra o Cariani e o Mola, né? Em dois sets, 6-3 e 7-6. E também no Pure Beach, eles perderam do Gueganô e do Alan Oliveira na primeira rodada. Gerard, essa dava, hein? Ele vai ficar se lamentando aí, sabe por quê? Ó, que o jogo tá 30 iguais. Era o 40-15, né? Era o set point, ó. É, a bola tocou na fita e não passou. É. 30 iguais, 6-5. João Wiesinger no serviço. Mola, que pancada pra cima do João! Passa a frente no game, 30-40, chance de quebra, hein? Duplo breakpoint. Cheirinho de tiebreak, hein? É, e sétimo winner. 7-4 em winners pra Cariani e Mola. O João tá 100% no serviço ou não? O João foi quebrado uma vez. Quem foi quebrado já, né? Todos foram quebrados uma vez. Então é isso aí.
Subindo a bola para o João. Erro de serviço. Para na rede. Toma a quebra aí. No 11º game. Tudo igual. 6 iguais. Renata Dias, 12 games. Não foram suficientes, hein, para resolver essa parada. Bora pro tie-break. É, sexta quebra de saque do 7. Então agora teremos aí o tie-break. O jogo segue bem equilibrado, né? Tiveram chance nesse game. Bora acompanhar. Então vamos nessa. Corrida até 7 pontos. Beleza, vamos lá. Maravilha, ó. Bateu, saiu correndo. Tudo certo, comemorou. Nosso tie-break no seu estilo ali, ó. Jogo disputado é assim, definido. 1-0. Ponto no tie-break na nossa quadra central. Nossa quinta partida. Sem destruir Ribeirão Preto 2024. Que orgulho, né, cara? Que orgulho ter tudo isso acontecendo em Ribeirão Preto. 1-0 neste tie-break. Aqui nós temos alguns orgulhos, viu? Capital do Chope e também do St. Silvio. Tem resultados aqui pra passar pra galera, hein? Daqui a pouquinho pega só esse ponto aí. Lá em cima. Olha a beleza de bola, Gerard. Ó, tem outro jogaço também aqui rolando lá na quadra 2. O Marco Garavini e o Nathan Porte. Estão encarando aí o Anthony Ramos, o Bruxo e o Hugo Russo. Tá 4 iguais por lá também, primeiro set. Polinha subindo na quadra 2. Bom jogo, hein? Pra fora, bola pra fora, vibra demais ali o Gerard. 2-1, hein? Tá uma frente aí. No placar. E o Douglas Colani e Antônio Tremura, ó. Venceram aí Gustavo Russo e o Gabriel Santos. O Super Tie por 10-6, hein? Baita resultado aí do Douglas e do Tremura. Deixou curtinho, Gerard, a bola passou! Gerard, a bola vai pra fora! Que pecado, Gerard! Se liga, ó, mas ó, o Didi foi bem demais, né, cara? O Didi salvou uma bola aqui que eu vou te falar, hein? Pouquíssimos jogadores têm essa habilidade aí pra buscar essa bola. E aí o Gerard, na sequência, acabou dando um tapa ali pra fora. Dois iguais. É, realmente. O Didi tem uma ótima leitura de jogo. Nossa senhora, Didio. Aonde você tirou essa bola, velho? Ó, o João. O movimento, né? Que ele vai reto pra bola, o Didio, né? E é o movimento que o adversário, cara, vai vir em lobby. E aí ele só tirou o peso da raquete, cara. Que é isso, Didio? É muita qualidade. 3-2. A galera que tá em casa às vezes não percebe, né? O movimento ali. E até por conhecer muitos jogadores, aí você sabe falar, cara, ele vai meter essa bola no fundo. E aí o Johnny falou, não é possível. Quebrou a espinha do João ali. Chamou o João pra dançar nessa bola aí. E a gente tá revendo alguns lances aí do jogo. O jogo tá bom, né? 6 iguais. Não tem o que falar da partida, né? Sim, sim. Foi uma partida que a gente teve aí no início as confirmações de saque, depois as quebras, mas o jogo muito equilibrado, bastante volume. Também a quadra proporcionando isso, né? Uma areia pesada. E os atletas, os quatro, né? Bastante experiência, mesmo os mais novos, né? O Cariani e o Moller também tem muita experiência no beach tênis. E estão fazendo aí sempre os adversários baterem mais uma bola. ITF St. Series, Arena Beach Ribeirão. Ribeirão Preto cedendo o primeiro St. Series da temporada. Olha essa bola do Gerard. E o Didio tava lá também com um bloquezinho montadinho. Na maldade aí, né, Didio? Ó, foi com as duas mãos ali. Então envergou a raquete ali pra fazer o... fazer aquela barreira ali, né? E angular lá pra baixo ali. 3 iguais. Devolução, hein?
um curtinho ali, o Mola. Bola reta. João chamou ali no lobby. Acelerou o Didio. Deu na cara do João, né? Tempo de reação para ele colocar a raquete ali. Dificilmente essa bola voltaria, ó. Mola carinha. E bem em cima ali, realmente. Mirou no peito ali, né? Do João Wiesing. 4-3. E agora o tie-break tá começando, né, a chegar nos pontos decisivos, né? Lembrando que vai apenas até 7. Então, se o Didio conseguir confirmar os saques, eles vão estar bem próximo de vencer. Bora ver. Beleza, lá, tá vendo? Ó? Essa ele já... Ele vai com o mesmo movimento, né? Vai com a mão reta. E essa ela chamou o lobby. E aí o João ficou vendido. E agora, o que será que vem, ó? Ó. Se ligou? Ele vai com a mão reta, na outra ele trouxe curta. E agora ele joga no fundo ali. Que maravilha, hein, cara? Movimento plástico lindo aí do Didio. Enganando todo mundo, até a gente aqui, né? Sim, sim. É, ele mudou de última hora, ele tem essa mão, né? Enganou o Jajá, que eu tô ligado, né, Jajá? Tava Jajá, não vai vir curtinho aqui, ele posicionou a câmera perto da rede ali, ó, quase que perde o lance, hein? Sacanagem do Didio pro nosso cinegrafista aí. Brincadeira. 5-3. 5-4, perdão. 5-4. E vamos agradecer os nossos patrocinadores. Muito bom. E a CN, hein, Rainan? Vamos falar da CN? Brava Parque Residência? Ah, QR Code para levar a galera lá para Itajaí, ó. Fazer um sobrevoo aqui. Ribeirão Preto até Itajaí. Tá longe, hein? Ribeirão Preto para Itajaí é longe. Mas você tem a tecnologia a seu favor. Olha o QR Code na tela. Vai te levar para lá instantaneamente para você conhecer essa maravilha aí, o Brava Parque Residência. As obras já começaram. Estamos batendo nessa tecla quase um ano aqui, né? Desde o lançamento, as obras já começaram e as condições comerciais para você adquirir são praticamente as mesmas. Então, chance de você investir muito bem o seu dinheiro aí com a CN Construtora. Um grande abraço para o Pedro Nozó, presidente do grupo. Fernando Ortmann, a galera do departamento comercial, de marketing também. Um grande abraço a todos aí. E ao Neto, né? Alô, Mauri Neto! É, meu amigo. Fiquei sabendo que comeu salada essa semana aí. Salada, brócolis, é verdade ou... Você tá... Mauri, é verdade ou não? Não mente pro Salomão, hein? Tem que comer saladinha, brócolis aí, cenoura, batata. Mas não é aquela batatinha frita, não. É batata cozida, né? Com qualidade, né? Ou batata sauté. Boa. Beijão aí do Salomão, hein? A Mauri Neto. Seis iguais. E o Anthony Ramos e o Hugo Russo fecharam o primeiro set contra o Garavinho na Tamporte por 6-4. Eles estão na quadra 2. Pancada, bom saque. Que bola do Johnny, que bola. Chamou o lobby ali pra cima do Mola. E aí mexe com a cabeça do Mola. Porque o Mola é esse jogador agressivo mesmo, né? Não tem jeito. Subiu ali, acho que dá. Mas essa bola acho que foi meio pegadinha pra ele ali. E com esse set point aqui pro João Wiesing e pro Gerard Rodrigues. Esse foi o oitavo erro não forçado deles, de Cariano e Mola, contra 4 do João e do Gerard. É... João foi bem inteligente. Lá em cima, Mola. Boa bola, linda bola, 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 boa. Interminável primeiro set, 6 iguais. E joga a pressão agora pro outro lado. Porque vem pro serviço aí, né? O Mola. Saca novamente. Vamos ver. Bolão do João, cara, que bola. Essa bola tá boa, não. Foi pra fora. Será que o João chamou a bola fora? Ou o Gerard comprou sozinho, hein? Fiquei na dúvida agora, deixa eu ver, ó. Acho que o João falou, ixi, o João deixa quieto, né? Falou, larga, se resolve aí, parceiro. E a bola foi pra fora, hein? 7-6. Mais um set point a favor aí do João e do Gerard Rodrigues. Nada, né? O João chamou, né? É, brincadeira. Foi né? Muita visão deles. A bola tava muito próxima da linha. E era um 6-6. Não era qualquer ponto. Essa bola aí, ó, Rê. É que a fita ficou na frente ali, né? Do, do lábio do João ali pra saber o que ele chamou. Mas certamente ele deu a opinião dele ali, né? Cantou bola fora. 7-6. E esse é gigante, Rê, porque o João que saca, né?
É um mini break, é o set point com mini break. E aí, saca pra tentar resolver essa parada no primeiro set. Bolinha subindo pra ele. Devolução do Mola, vai lá em cima o Didio. Colocou em jogo o João, acelerou. Que recuperação, defesas ali do Daniel Mola. Que isso, que ponto, olha aí, ó. Não vai cair hoje essa bola, a bola não passa, coisa linda. Que maravilha de jogo, é só o primeiro set, hein? Sete iguais. Que isso, cara. Dentro do mesmo ponto aí, teve momento favorável para as duas duplas, né? Sim, defendeu muito o Carinha e o Mola. Como defenderam esse ponto, conseguiram sempre jogar uma bola a mais. Realmente, eles têm muita confiança. Eles estão num momento muito favorável. Inclusive, na semana passada, no Pure Beach, salvaram aí nas quartas de final vários set points contra o Galeazzi e o Neis. Eu estava fazendo esse jogo, pelo menos 8. Foi mesmo incrível. Bola pra fora do João, bola fora do João! 7 point agora invertido, hein? Olha, o João Visger teve dois serviços. Primeiro em 7 point, segundo era pra colocar novamente no 7 point, né? Mas agora é o Didio que saca aí com o mini break a favor. Sacando em 8-7. Pode resolver a parada agora aí. Vamos nessa. Bolinha subindo pra ele. Acelerou pra cima do Gerrard. E a bola não volta. Aliás, volta, mas vai pra fora. Com isso, confirma o serviço aí o Didio Cariani. 7 na conta. 8, ou melhor, 9-7, né? 9-7. Que coisa de louco, hein? Primeiro set. E foi no detalhe, realmente. 1-0 aí pro Didio e pro Daniel Mola. Rainê Sestaroli, enquanto a Renata vai preparando aqui os comentários, a gente já chama a galera para participar. Bora, chama na tela aqui. Rainê, vamos começar com a Nox. São vários e vários sorteios. Fique ligado, hein, ó. Uma N17, tá MB10. Tem Survivor, tem Varadeiro. Olha só que legal, cara. Bora chegar lá no site da Nox, ó, o scanner aí, acho que leva pro Instagram da Nox, né? Pro Instagram da Nox, pra você participar de todos esses sorteios, hein? Tem a data marcada aí, vai lá, é a chance de você sair bonito na foto com uma Nox Sport. E também tem sorteio de combo de cursos da TOS. É, você, meu amigo, instrutor de beach tennis, quer certificação aí, você tem agora a possibilidade de ganhar no sorteio aí um combo de cursos. Os detalhes aí para você participar, seguir a Escola TOS, programa PlayBT, também a Jana Arouca, QR Code na tela para você participar agora mesmo. E aí, Guga? É, o Guga traz aí a nova linha da Maverick. É, a Kona, hein? Lado a lado aí com o Guga Kirten. Lindíssimas esses modelos aí. Tem essa Maverick Wood aqui, eu acho linda, né? Esse tom amadeirado, essa cor aí, muito bacana. Legal demais. QR Code na tela para você adquirir a sua. Muito bom, bora pro segundo set, hein? Será que o segundo set a gente vai ter todo esse tempero aí? Do primeiro, Renata? Esse primeiro bicho pegou, hein? Pegou mesmo, foi muito equilibrado, foi pro tie-break. Tivemos 6 quebras de saque, foram todas na sequência. Ah, a expectativa é que seja mais um set bem equilibrado, né? Os 4 atletas estão dando bastante volume, só que na hora do vamos ver, quem jogou melhor foi o Cariani e o Mola. Excelente set para eles. É, essa bola aí que o Gerrard pegou ali em backhand, ali alta ali na rede, foi para fora. 0-15. Mandar um salve para a galera aqui do chat. Boa. Guilherme Araújo, Igor Serafim, Luiz Salles, Cláudia Silva, Fábio por aqui, Daniel Marques, Mauro, Daniela Elias, Fabi Brasil, Mauricéia Damascena, obrigada pela audiência, o Vitor, Yuri Fernando, a Rachel também por aqui, o Lucas, o Theo, Cristiane, o Gustavo Paiva. E o pessoal está perguntando sobre o jogo do Mathieu Guéguenot e o Alan Oliveira venceram Andrei Ludwig e o Matheus Yuji por 6-3 e 6-4.
Boa bola do Mola, hein? Começou na devolução, né? Saca difícil, duro, mão firme ali do Gerard Rodrigues, pra cima ali do Mola. Ele conseguiu devolver essa bola. 15-30. Pelo saque, hein? Pelo saque. É, fica nítido, né? O saque, a devolução não foi legal. Ali o João deixou sempre. Ponto veloz aqui, favorável pra sua dupla. 30 iguais. Devolução na rede do Mola, 40-30. Nossa, que devolução, né? Devolução do Mola, como ele vibra ali. A bola ficou bem curtinha ali, ó. Nossa, o João se jogou na bola ali. Tá quase que ele salva na bola. 40 iguais! Ponto decisivo no game. Olha lá, fogo no parquinho, terceiro do jogo e tá 1-1 de 40 iguais. Beleza, Johnny, lá em cima, hein? Sem dó! Botou pra baixo. Abre 1-0 aí. Neste segundo set, Renan, vamos falar de Vital Alimentos? Bora, vamos nessa. vitao.com.br. Na tela aqui pra gente o site. Toda semana uma promoção diferente lá na Vital, hein? Pra você que curte aí produtos naturais, saudáveis, com muito sabor, ó. Tem a linha sem açúcar, tem produtos veganos, a linha integral, muito legal também, sem glúten. É com alto índice proteico. É, vai lá, vitao.com.br. E a gente destaca agora o chocolate proteico meio amargo. Ô, louco. E essa bola foi pra fora do Gerard. Errou ali o Gerard, né? Defesaça ali do Daniel Mola, ó. Primeiro jogou pra cima. Olha quando foi buscar essa bola, bola difícil. 15-0. Bola boa ali do lobby do Didio. 30-0. Devolução na rede. Vamos! 40-0, olha aí, ó. Já abre caminho para confirmação de Didio. Nossa senhora, Didio de novo, hein? De novo, de backhand agora. Lindo lobby. Olha que lindo, cara. Tá maluco. Confirma o serviço, Didio. 1-1. Já são 12 winners, Cariani e Mola, contra 7, João e Gerard. Pedrada ali do João. Linda bola pra cima do Didio. 15-0. De novo, ó. Pancada, né? Levantar um pouquinho essa bola já fica ruim, né? Imagina isso tudo aí pro João. 30-0. Bola boa, né, Didio? Pior que engraçado, cara. A bola parou ali, ó. Sim. Ela parou em cima ali, quer dizer. Ficou lá na areia. Não tem pra onde correr. 30-0. Bola fora, hein? Bola fora do Didio, 40-15. 40-0. Ou melhor, 40-0. Abre caminho aí. Pra confirmar o serviço, João Wiesinger. Agora sim, 40-15.
Ô, louco, olha só que ponto. Nossa. Acelerou o João. E a bola do bola foi dentro, Renata. Você acredita? É, a bola acabou entrando, essa defesa, né, do Mola. Talvez eles pensaram que ia fora, mas Mola, que tá defendendo muito bem, tá também com muita confiança nessa bola. 40-30, hein? E manda um recado pro João, né? Tava 40-0. Mandou um SMS ali, Mola. Vacila aí, parceiro, pra você ver. Nossa, curtilho do Didi. O Gerard bem demais, hein? Nossa, de novo, ó. Aí, João, chamou essa bola um pouquinho mais no fundo. Era o que tinha que fazer. Olha, foi buscar essa bola. Que pontaço, se liga! Pois em jogo, João. Subiu, vem pro Smash! Linda bola do João Wiesinger! Minha nossa, se liga, ó. Pontaço, disputado, né? Cavou um túnel ali, ó, o Gerard nessa bola. E nossa, só foi com a bola com a cabeça ali na areia. E valeu a pena, viu, Gerard? Valeu, se liga, ó. Olha o que teu parceiro fez, ó. Lá em cima, bola no fundo. Pra confirmar o serviço, colocar 2-1 aí no placar. Plebete! Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Sorriso renovado, lentes de contato, facetas em resina, numa única sessão? Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação. De volta, ITF 100 Series, Arena Beach Ribeirão, aqui em Ribeirão Preto, interior de São Paulo. Jogaço, hein? Daniel Mola, Didio Cariani, enfrentando aí João Wiesinger, Gerard Rodrigues. Primeiro set terminou só no tie-break. E 9-7, viu? Não foi um tie-break comum, não. Jogaram 16 pontos aí no tie-break. No limite ali, vitória pro Mola e do Didio, que salvaram 3 set points, se eu não me engano, né? Ele pode talvez confirmar se tiver isso anotado, difícil também. Eu acho que foram dois. Foram dois set eu points? Acho. Não tenho 100% de certeza, mas acho que salvaram 7 points, isso é no plural aí, a certeza. E aí depois eles conseguiram a vitória. E agora tá 2-1, ó. Eles estão numa discussão, numa resenha ali, ó. Primeiro veio a conversa ali com a arbitragem. Ingressos e agora... até domingo. É só entrar no nosso site, o site aqui do Sand Series, para garantir o teu ingresso. Ah, o telão, aqui o telão. Tá explicado, ó. Ou pra área VIP. O Mola tava questionando que o telão tá atrapalhando, né? Na entrada do nosso evento. Enfim. Corro, e aí a estrutura da arena, né, que tem sábado, por exemplo, o telão em volta, no entorno ali. Sábado é casa cheia. E talvez a imagem agora de fundo está muito clara e pode estar prejudicando um pouquinho ali. Pode ser isso, né? Sim, pode ser. Se você quiser opinar aí também. É, deve ser, eu imagino. Talvez um fundo mais escuro ali, né? É difícil, né? Difícil. É, e também se ficar mudando desse jeito toda hora, talvez atrapalhe mesmo. Ficar mudando o fundo. Aqui no Plebet é assim, quando o Evandro não gosta do fundo. Liga pro Cris ali, o Cris já muda a arte na hora, né? Workaholic, Cris. Certo? Olha, esse azul aí não tá legal, não. O Workaholic, Cris fala assim... Problema seu, não, brincadeira. Ele fala, vou arrumar, chefe, vou arrumar. Né? Faz o... Sentido? Sentido? Sim, senhor. Roger that. E arruma ali a cor de fundo ali. Demora, mas arruma. Brincadeira, não demora, né? Rapidinho, né? Sacanagem com o Workaholic, Cris, cara. Sacanagem que o homem é fera. É isso aí. Ele já disse que tomou uns 3 choques aqui na cabine hoje, viu? Eu tomei alguns. Falou que você tomou também? Isso aí. Bom, o jogo segue parado aí, os quatro estão ali na resenha, ali discutindo ali por conta de um
de algo que está atrapalhando, né? A gente passa a programação aí para vocês deste Saint Series, ó. Ontem nós tivemos aí o Qualify, hoje a primeira rodada, né? 11/4, quinta-feira, amanhã as oitavas de final. A gente acompanha aqui também as oitavas de final. E aí no sábado, as quartas e as semifinais, hein? Quarta e as semifinais. E depois no domingo, as duas decisões aí, tanto no masculino quanto no feminino. E a gente também tem a pontuação e o prize money aí para passar para a galera. Os campeões levam 600 pontos, né? Saint Series aqui em Ribeirão vai fornecer aí 600 pontos às duplas campeãs, no masculino e também no feminino. Só de se chegar na final, 360. É bastante. Tá bom pra você, 360? Tá bom. Tá legal pra mim, viu? Dinheiro também. Na semifinal, 216 pontos. 108, 54 e 27 pra quem perder aqui na primeira rodada. E aí agora, um colaborador ali chegou pra martelar alguma coisa ali, pra corrigir alguma coisa. E acabou ali. Acho que vai voltar o ponto, é isso? Sim. Ou não? Voltando o ponto. 15-0. Errou ali do Mola, hein? Errou do Mola, acabou errando o time ali da bola. 15 iguais. 10º erro não forçado, Mola e Cariani contra 6 de João e Girard. Boa bola do João. Forçou pra cima do Daniel Mola. 15-30. E aí o Mola com todo cuidado para tirar do bloco ali do Gerard. 30 iguais. E muita qualidade. Disputado, ponto demorado. 30 iguais. 14º winner, Mola e Cariani contra 9 de João Gerard. Bom, tio combination. 40-30. Não tinha nada, ele mesmo que chegou na bola ali, né? Confusão ali. 1-1. É. Chance de confirmação de serviço. Boa defesa ali do Mola, entrou. Defendeu ali no anômalo. Deixou curta! O Didio! Bola de muita habilidade, de muita qualidade. Para confirmar o serviço do seu parceiro aí, Daniel Mola. E deixar tudo igual neste segundo set. 2 iguais. Quarta confirmação de saque do set. Realmente, o set começa bastante equilibrado, muitas trocas de bola. A gente teve as quebras no primeiro set a partir dos 3-3. Bora ver agora o que vai acontecer com esse saque. Passou essa bola do Mola, Didi acelerou. É, e o João não conseguiu colocar a bola de volta. Sai na frente aí, Didi. E Mola. Não passou também essa bola do Gerard. 0-30. A ideia foi legal, né? Era trazer o Mola aqui, ó, pra perto da rede e depois abrir o jogo pra forçar ali no Cariani. Mas não passou. Mas acabou cometendo erro não forçado. Ah,
a bola do Mala foi pra fora. Por muito pouco, né? Muito pouco, né, Gerard? Sabe o que o Camarão falaria? Bem out. Bem out. Mas não saiu muito, não. Olha lá. Bem out, né, Camarão? Eita! Emerson Camarão. Nossa! Boa bola! Que isso? Que isso, reflexo ali do Mola, ó. E aí de novo, né? O Gerard tentou baixar e depois ele fica fazendo movimento, né? É assim, ó. É assim. Fica conversando com ele mesmo. Às vezes eu tenho umas alucinações dessas aí também. Ficar falando sozinho. É. Normal, né, Rê? É normal. Pessoas inteligentes falam sozinhas. É, isso aí. 30, 40. Próximo muito rápido ali da rede ali. O Didio não conseguiu chegar nessa bola. 30, 40. Salva um breakpoint aí, o Gerard. Vai, Johnny! É, vai, Johnny! Vai, Johnny! Ele foi! Foi lá em cima, sentou o braço. E salva mais um breakpoint e agora entra no ponto decisivo, podendo também confirmar. Olha lá, fogo no parquinho, quarto do jogo e tá 2-1 de 40 iguais pro João e pro Gerard. E esse é gigantesco, hein? Vamos ver pra onde vamos. Será que vem confirmação ou vem quebra? Evolução curtinha ali o Johnny, depois subiu ali pro lobby. Mola! Erro do Daniel Mola! Manda pra fora, confirma o serviço, Gerard. Faz 3-2 neste segundo set. Reprepara a galera aí. Eu vou chamar aqui com o Rainan Cestalari pra gente falar da Fiat, da Trevisul, que tem aí o novo lançamento, né? A picape Fiat Titano. Ó, QR Code na tela pra você lá no site da Trevisul pra acompanhar o novo lançamento que tá em pré-venda, hein? Dá uma chegada lá. E agora a gente falar também da Auto Giro. Há mais de 4 décadas no mercado, é referência em peças aí da linha Beachwear, cara. Você precisa conhecer se você não conhece Auto Giro. Ó, Evandro Rufino e Jana Rouca vestem Auto Giro. André Cavalo Baran, vai cavalo, veste Auto Giro. Assim como a Rafa e a Pati, a dupla número 1 do mundo aí no feminino, também vestem Auto Giro. E aí, cuide na tela pra você. Cadê a galera, hein? Tem gente participando, assistindo, temos, ou nós estamos sozinhos aqui? Sim, já somos mais de 4.300 aparelhos conectados. Abraço, Fernando Henrique, Luiz, Vitor Reinaldo, Alvin, Maestro Antônio, Cristiane, Ayrton Teles, Rafael Bastos, Daniele Nogueira, Gustavo Paiva, Marcelo Antoniali também com a gente, o Lucas... Fabi Brasil, mais uma vez, obrigada pela audiência. Tem mais torcida pra quem aí? Tá, dá pra perceber ou não? Tá dividido. Te peguei, hein, Rê? Fiz pergunta difícil, Dani, né? Dani e Didio. Forcei tem, amizade, tem é bastante, isso? Mola. O pessoal, eles são jogadores bem carismáticos, né? Os adversários também, mas realmente o Mola e o Didio. Tem mais acredito o Mola e o Didio? Tem mais torcida por aqui. O Mola e o Didio é mais Corinthians e Flamengo hoje aí, é isso? São as maiores torcidas, isso, né? Isso, exatamente. Nossa, deu uma pausa dramática aí, não entendeu? Não, eu entendi. Time você torce? Conta São pra galera. Paulo. São Paulo. Então é por isso, não entende muita coisa de futebol, né? É que o São Paulo não anda numa boa fase, eu entendo. Eu sou ontem o meu né? primo, minha tia, meu tio e meu outro primo. Ah, São Paulo meu ganhou jogo. Libertadores foram ontem, hein? É isso aí, cobressal. Boa. Irmão do meu pai. Valeu. Muito bem, tá aí, Renata, somos rivais aqui de times, hein? Você é Corinthians. Corintiano, sou corintiano, isso aí. Mas tá, minha fase não tá boa, não dá pra falar de futebol, não, vamos falar de beach tennis. É isso aí. Vamos falar de beach tennis, tá melhor. Pode subir aí pro Didio. Que cheque ali, o Gerard precisou de duas bolas, nenhuma funcionou. E quase não volta a terceira, hein, Gerard? E olha o Gerard agora. E agora ele fala alguma coisa pros dois ali, né? Na brincadeira, né? Pô, gente.
E aí, deixa eu jogar, meu. Muito bom, né, cara? 30, 40. Olha lá o Gerard, cara, que barato, né? Pô, vocês estão de sacanagem, cara. Sempre volta mais uma. É. Isso aí. Deixa passar uma aí. Boa, 30, 40. Bom lobby ali. O João. Ah, Didi errou na dose e mandou essa bola pra fora. Mandou pra fora, toma a quebra aí o Didio. 4-2 pro João Wiesinger e pro Gerard Rodrigues. Olha aí, hein? Olha aí agora. O João saca em 4-2. Olha o tamanho da vantagem aí que ele pode abrir, hein, Rê? Sim, tivemos a primeira quebra do set. É o total, foi a sétima da partida. E no momento aí bem importante pro João e pro Gerard. Agora eles têm a chance de chegar ao quinto game. Vamos ver se vai mesmo. É, talvez, hein? Porque olha aí, ó. Ace do João. Linda a bola do Johnny, ó. A três ali, o Didio. Aquela comunicação, né? Aí você, não vou, nem eu. Então, chá quieto. 15-0. E aí, Gerard? Quadra pra cá, mano. Olha pra onde ele foi. E o Tutu se liga, ó. Olha pra onde ele olha. Ele olha pra, pro lado ali, ó. E aí, Gerard? Achou a bola? É isso aí, cara. Tem jeito. Ele pegou na ponta da 15 raquete. Iguais. Gerard olhando pro horizonte é demais, né? Significa que foi longe a bola. Linda bola, Didio. Linda bola. 15-30. Décimo sexto winner, Didio e Mola, contra 9. Bom serviço aí do João. 30 iguais. Erro de devolução tem, tá 5 para cada lado. Concentração total aí do João, né? Muito chave para ele aí, ó. Aproveitar o momento aí, 30 iguais. Bola do Mola, deu defesa do João. É, mas não volta. Bola do Gerard. Os dois foram pra mesma bola, né? E aí não dá pra saber, né, de quem que é a bola. Aí tá no meio ali. É de quem chega primeiro, né? Aí não tem jeito. É, normalmente quem tá na diagonal pega o meio, no caso o Gerard. Mas o João tava um pouco à frente dele. Eu acho que por isso que ele tentou fazer a entrada de bola. Erro do Didio. Para na rede. 40 iguais. Ponto decisivo no game. É ponto decisivo. Mais um na nossa. Olha lá. Fogo no parquinho. Quinto do jogo. E tá 3-1 de 40 iguais pro João e pro Gerard. 3-1. Se vier o quarto aí. Eles colocam o jogo em 5-2. Vamos nessa. Bolinha subindo pro João. One, two, Gerard! Para na rede, vai ficar até amanhã aí, ó. Vai ficar estático aí, porque vai sentir esse ponto aí. Teve tudo para confirmar o serviço aí. Colocar o jogo em 5-2. E olha a virada que dá, né? 4-3, agora não tem mais aquela quebra. Na sequência, o Mola saca em 3-4 e pode deixar... tudo igual. Que coisa, hein? Que coisa. Prometeu! Seu canal do Beach Tennis. Multime!
Opa, estamos de volta. Vamos nessa? Para mais um game, bolinha subindo para o Daniel Mola, sacando em 3-4. Que linda, linda bola, Daniel. 15-0. Nossa senhora, baita lobby ali. Se ligou, ó. Quinze a zero. Passou ou não passou? Não passou, vamos lá. 15 iguais. Ia. Errou mola, hein? 15-30. Mandou essa bola pra fora. Bola teoricamente fácil aí. Errou no smash, ó. Isolou legal, né? É, normalmente ele acerta esse smash, ainda mais saltando a marca registrada dele. Mas agora cometeu erro. Deu defesa? Pô, olha só que ponto legal, ó. Linda, linda bola, Didio. É muita qualidade. Olha isso. 30 iguais. Tá maluco? Que bolão do Didio. 18º winner deles contra 9 de Gerard e João. 30 iguais. É, e nessa daí você viu, ó, o Mola teve a chance de colocar mais força, né? E ele foi mais tático, ó. Não tava muito confiante, não. E aí a bola do Didi não passou. 30-40. Chance de quebra. E eles conseguem, né? É isso, ó, a bola vai pra fora. Serviço quebrado. 5-3. E agora o Gerard saca para o set, hein? E se isso acontecer, nós vamos para o super tie-break. É isso aí. Terceira quebra de saque do set. Ao todo, foram mais 6 também no primeiro set. 8 quebras até o momento. Desculpa, 9. Erro de serviço do Gerard. 0-15. Aí o Gerard acusou algum problema com a raquete ali. Foi lá secar a mão ali, tá tudo certinho. Vamos nessa, a bolinha vai subir pra ele, 0-15. E a bola tocou na fita, enganou ali o João e o Gerard. 0-30. E na quadra 2, teremos super tie-break no confronto de Anthony Ramos e Hugo Russo contra Nathan Porte e Marco Garavin. Jogão, hein? Sim. Bola parou na rede ali do Gerard, com isso, 0-40. Em Balneário tivemos o mesmo confronto do Ramos e do Russo contra o Garavini e o Natan. E quem levou a melhor foi Ramos e Russo, no Super. Sorteio das chaves aí, dos cabeças de chave, fica muito parecido, né, com o Pure Beach. Semana passada. Alguns confrontos se repetindo. Verdade. Aí. Ou vão se repetir, né, se passar todo mundo. Que isso, João? Que isso, João? Se essa bola passa, eu vou te falar, hein? Só que não com isso. Quebra de serviço aí do Gerard Rodrigues. E aí o jogo fica em 5-4. E agora eles sacam na sequência para tentar deixar tudo igual. E olha, ninguém abre vantagem aí. Quando abre, toma a quebra de volta. O jogo, não sei não, mas está caminhando para outro tie-break, viu? Eu não duvido. É PBT! Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! We'll be right back.
Muito bem, tamo de volta, vamos nessa. Sacando aí em 4-5, hein? O Didio Cariani. Tivemos no game passado a décima quebra de serviço da partida em cima do saque do Gerard. Mas eles ainda seguem na frente. Quinze iguais. Uma curta subiu ali o Daniel Mola, deu defesa do Gerard. E aí o Didio, bola pra fora, hein? Chamou bola fora. O Didio saiu comemorando. Chamou bola fora o João, o árbitro confirmou também bola fora. 15-30. E com isso, 15-30. 17º erro não forçado de Cariani e Mola contra 10 de Gerard e João. Nossa, que bolão! Linda, João! 15-40. Se ligou de novo. Que isso? 15-40! Triplo set point, hein? Cheirinho de super tie no ar, hein, Renata? Chance. Grande chance agora pro João e pro Gerard levar o jogo pro super. Boa bola do João. Nossa senhora, a bola passou rente ali. Penteando a fita e essa bola do Mola. Coisa linda, Mola. De novo, ó. Caraca, hein? Que bolão. Salvo o set point aí, 30-40. Set point de João Vinziger e Gerard Carol. Gerard acelerou, bola boa, bola dentro. É pra liquidar o segundo set. Tudo igual, 1-1. Vamos para o Super Tie Break. É na sequência. É Playbetão. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! As raquetes Zeiss foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zeiss.com.br e escolha a sua. Zeiss, the best of beach tennis. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Knox makes you improve. Valorizando sua qualidade de vida e seus investimentos desde 2009. Cena Empreendimentos. Viva o seu tempo. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Muito bem, estamos de volta. Bora para o Super Tie Break, então. Corrida até 10 pontos. Para resolver essa parada indigesta aqui na quadra central, hein? Daniel Mola, Didio Cariani, João Vinziger, Gerard Rodrigues. Bolão, bolão do Didio Cariani. 1-0. Eles vão aí pro segundo tie do jogo, né? Primeiro set terminou também quase que um super tie, né? Porque foi 9-7, né? Foi 9-7, foi bem longo, bem disputado. O jogo tá de bastante volume.
tá de quem, vai ser de quem aproveitar melhor as oportunidades, né? Porque esse é o momento. Agora é a hora deles darem tudo, jogar com coração, porque aqui é Sand Series, $50 mil em prêmios e 600 pontos para dupla campeã, vale muito. Boa bola do Didio. 2-0. Olha aí, ó. Mola Cariani. É jogo no detalhe, já abre o Super Tie com 2-0. Pressão sobe aí pro lado do Gerrard e do João. Bola pra fora, né? Agora chama essa bola um pouquinho mais alta ali, Daniel Mola. Mola Cariani. 2-1. Uma bola muda tudo, né? Tava sacando em 2-0. Poderia abrir uma vantagem maravilhosa, né? E agora sem mini breaks aí, dois serviços pro Gerrard Rodrigues sacando em 1-2. Nossa, que bola, Gerrard! Coisa linda, linda, linda. E o ponto bem trabalhado e construído, né? Se liga, ó. O Mola chamou curtinha. O João tinha chamado, né, o Mola aqui para dentro. E o Didio fechou ali para fazer a cobertura do parceiro. E aí não tem jeito. Abriu lá o fundo de quadra. O Gerrard fez ótima leitura. Foi para lá. Dois iguais. Sim, saiu com lobby. Excelente jogada. E agora tudo igual por aqui. E aí, bolão, bolão, bolão do Didio. 3-2. Senta o braço. 3-2. A bola sobrou para ele, já fez a entrada com a raquete bem alta. Ele antecipa muito bem as jogadas, o Didio. Vou mandar mais um oi aqui. Fernando Henrique, Gustavo Cruz, abraços, Arena, Play, a Gleides com a gente, Simone Bezerra, obrigada pela audiência, torcendo por Mola e Didio, a Lia Mirella, Felipe Ramon por aqui, Rio Grande do Norte, Daniele Jorge, Ana Lu Mônaco, diz que te adora, Salomão, Cristiane por aqui, Patrícia, Mariana Leone, Caio Pérez, Gustavo Vasconcelos, Mari Mendes, Carlos Rodrigo. Obrigada pela audiência. Valeu, galera. Obrigado aí pelo carinho de sempre. 4-2. Bola pra fora ali do João. 4-2. Aumenta um pouquinho a vantagem aí o Didio e o Daniel Mola. Vendo a bolinha aí pro Didio. Não passa essa bola do João. Para na fita, vibra demais ali o Didio. E o Mola. 5-2. Confirma os dois aí, o Didio. E vão seguir com esse mini break aí, né? Tem um mini breakzinho na conta ainda aí. Agora dois serviços ali pro João. Eles podem inclusive aumentar. Vamos ver. Só que não. 5-3. Evolução do Daniel Mola na rede. 5-3. Jogo bom. Assim, né? A gente não faz ideia do que vai acontecer. Curtinha ali do Gerrard. Não passou. Foi na maldade, né, Gerrard? É, mas ela não passou. A ideia foi excelente, ó. Se ela passa essa bola. Se bem que o Mola já tava de olho ali também, né? 6-3. Dois mini breaks aí. Na conta do Didi e do Mola. E vem dois serviços pro Mola. Ele pode colocar esse jogo em 8-3. Sim, conquistaram pontos importantes. Agora estão à frente aí por 3 pontos. Estão aproveitando as oportunidades. E o Mola vai lá em cima, a bola não passa, hein? Erro do Mola. Ai, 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 olha que eu desperdiço essa chance, né? Esse é o tipo de bola que ele vai ficar, se der alguma coisa errada, eles perdem o jogo. Fica lamentando isso daí o jogo inteiro.
É, nessa ele acertou. Mas deu defesa. Encurtou ali o Didio. Subiu Mola. E a bola do João vai pra fora. Bola pra fora. 7-4. Mola Cariani. E o Didio levanta de novo ali o Daniel, né? Ó. Três pontos aí. A vantagem agora, dois serviços pro Gerard. Contra a partida, o Gerard pode colocar esse jogo em 7-6. Vamos ficar um break atrás. Mas pelo menos encosta, não deixa disparar, né? Vamos ver. É, deu certo. Ó, funcionou. Acelerou ali pra cima do Didio. 7-5. Gerard e João Wiesinger, dupla Zeik Beach Tennis. É, se eles conseguirem mais, fazer mais um ponto, vou encostar no placar, bora acompanhar. Será? Vamos ver, ó. É, bora acompanhar. E a bola não passou, passou ali do Didio no limite, né? E aí o Gerard não conseguiu colocar essa bola de volta. Tava muito próximo ali da rede, fechou demais ali o Gerard. Ó, veio na aproximação. A bola para fazer o movimento um pouquinho mais de baixo para cima ali, ó. E com isso, 8-5. Dois serviços agora aí pro Didio em 8-5. Fica muito perto de carimbar a vaga aí para a próxima fase. O Didio Cariani e o Daniel Mola. É, o Didio já vem falando com ele mesmo ali, tentando jogar energia para cima, porque ele sabe da oportunidade. Tem os dois saques. Tem a grande chance agora de ficarem perto de fechar o jogo. Erro do João, para na rede. Com isso, eles chegam naquele momento. Botão sonhado ou botão temido. Match point aqui na quadra central. Bolinha podendo subir pela última vez. Daniel Mola deu defesa ali do Gerard. Foi buscar mais uma vez. A bola vai pra fora. Fim de papo na quadra central. Daniel Mola, Didio Cariani vencem João Wiesinger e Gerard Rodrigues. E passam a próxima fase. É, meu amigo, essa primeira rodada tá quente, hein? Tá quente, é muita qualidade, é muita emoção. Jogaço aí pra você que se liga aqui no PlayBT. Jogo resolvido só no Super Tie Break. Lembrando que tivemos um tie break no primeiro set, né? E a disputa foi bem legal mesmo. Bem legal, jogo agitadíssimo. É aquele tipo de jogo, ó. Tenho aqui o tempo de jogo, mas com certeza foi bem mais de uma hora, né, de partida. Mas dá a impressão que foram 20 minutinhos só, né? É o tipo de jogo que não cansa trabalhar, né? A gente poderia ficar aqui mais uma hora tranquilamente aí num jogo como esse que a gente não sabe o que vai dar. Maravilha, jogaço. Boa vitória dos meninos aí, né? Que vem de uma final de Piri Beach, né, Rê? Sim, eles vêm com uma confiança muito alta, isso que eu ia destacar mesmo. O jogo foi duro, a vitória foi 7-6, 4-6 e 10-5 no Super. Os adversários deles também, o Gerard e o João, apresentaram um nível de beach tênis alto, mas naqueles momentos chaves do jogo, o Cariani e o Mola puxaram energia, jogaram aí com mais margem, tiveram mais coração e confiança também, porque eles estão numa fase excelente e passaram às oitavas de final. Essa é mais uma excelente vitória para eles, que vai dando mais motivação e energia para essa dupla, que voltou a jogar junto, já haviam jogado juntos, estão retornando esse ano. São muito entrosados em quadra, eles têm a mesma idade. Vamos acompanhar os números aqui. 5 erros de saque para o João e para o Gerard contra 3. Cariani e Mola tiveram mais erros não forçados, 18-12. Mais winners, 21-10. Muito mais winners. Um pouquinho mais de erros de devolução. E no final, apenas um ponto a mais para eles, 69-68. Isso mostra que o jogo realmente foi muito equilibrado. É isso, né? 3-2 em 40 iguais, né? Isso, 3-2. Foi justo, foi justo. Foi muito justo mesmo o jogo. Foi. Equilibradíssimo. Bora lá pra quadra central, porque a Jana Branca tá prontinha pra bater um papo aí com esses caras aí. Com você, Jana.
aí, Fábio Salomão, Renata Dias, estou novamente com eles e eles estão comigo. Didi Cariani, Daniel Mola, pé direito na frente, avançam para as oitavas de final aqui no Sand Series Ribeirão. Sand Series, o primeiro do ano, hein? De muitos. E aí, recuperado? Já vimos que sim? Como que vem essa dupla para esse grande desafio? É, mais uma vez, pessoal do PlayBT, é uma honra poder estar na telinha do Play, o melhor canal do mundo. É, gratidão ao meu parceiro por topar mais um desafio comigo. A gente sabe como é difícil essa sequência de torneios, mas não dá desculpa, porque todo mundo vem da sequência de torneios, né? Então acredito que a gente não conseguiu dar nosso melhor, mas a gente sempre tem muita garra e perseverança. A gente tem um combinado que a gente nunca vai largar o osso, independente de quanto tá, quem tiver mal, quem não tiver, a gente vai erguer a dupla, e acho que a gente conseguiu fazer isso muito bem. É, os momentos que o Mola não estava tão bem, os momentos que eu não estava tão bem, a gente conseguiu se unir como uma dupla e foi muito bacana isso. Agradecer meus patrocinadores, minha família, minha namorada. É, e é isso. Obrigado mais uma vez. E o torneio está só começando. Igual você falou, com o pé direito. A gente quer muito mais, se Deus quiser. É isso aí. Ano passado, aqui nessa quadra que o Daniel Mola fez semifinal, né? É, junto com a Ayrton Rodrigues. Mas a pressão lá em Marechal Deodoro, de BT400, né? Ele segurou ali, porque você também defendia uns 400 pontos aí. E agora, você que lute, porque o Daniel Mola defende semifinal aqui. Mas antes de falarmos do aniversário de Fábio Salomão, Daniel Mola, vamos falar de você. Como você se recuperou? Porque a gente viu, de fato, como foi exaustivo para você o PUI Beach. Questão física, questão mental, clima muito quente. Como que tá essa recuperação? Como você se sente aí para este Sand Series? Boa noite, pessoal aí do Play, agradecer a transmissão aí. Cara, acho que foi uma batalha difícil, porque foi a primeira vez que eu senti isso e não quero sentir nunca mais, galera, não é muito bom não. É... eu que gosto bastante de pular, usar a perna, então tenho muita energia na perna, acabei ficando um pouquinho impossibilitado mesmo assim. Eu acho que com a energia do Didi ele conseguiu me colocar um pouquinho lá no jogo de uma cena. Cara, a gente fez uma campanha bonita, agradecer a minha físio aí, a Mari, que, cara, foi sensacional comigo. Deu suporte por trás, mesmo estando longe. E quando eu cheguei em Campinas também fez um suporte lindo. Eu ainda fiquei 2 dias de descanso, porque não conseguia ficar em pé direito. Mas, cara, eu fiquei muito feliz, porque beach tennis é isso, tem que dar a vida, como eu falo. Como eu falei pro Didi também, a vida que a gente tem que dar no jogo é sempre. Como esse resultado aí vai considerar como a gente deu a vida no jogo, porque os meninos jogaram muito bem, fizeram uma tática muito boa. A quadra aqui é muito pesada, então tem que usar bastante a perna, tem que exigir muito. Acho que... foi uma partida boa e, cara, agradecer a garra desse moleque aí que tá vindo aí me ajudando pra caramba. É isso, é ousadia, alegria, é superação, é muita experiência pra essa nova geração, Fábio Salomão. E agora sim falaremos do aniversário de Fábio Salomão. Tem algum recado pro Salomão? É, eu tenho na verdade um recado pro Renan, né? Pro Rainan. É, Rainan, eu queria falar pra você que você está na lista negra nossa, né? Você foi sacana com a gente em Maceió, mas tudo tem volta, né? Então a gente vai pegar uma em você ainda. Algum recado especial para Fábio Salomão? Oi, Rainan Cestaroli. Ô, Salomão, a gente te deu parabéns, mas, mano, mais um ano de vida, então você tá ficando cada vez mais velho. E, Rainan, vai ter volta, viu? Me espera que eu vou fazer uma trolladinha com você. Eu já vai me ajudar, o cara dele ali, ó. Então tá bom, vamos lá assinar a câmera do Play. Boa sorte na trajetória aí, caminhada no Sand Series. Obrigado. Ribeirão Preto. É, Fábio Salomão, parabéns por você aguentar essa trupe de loucos. É isso aí, Gerard. Ele vai ganhar ajuda da galera aqui, viu? Não é só o Jajá, não. Todo mundo vai ajudar ele aqui. Valeu aí, valeu, Daniel Mola, valeu. O Didi Cariani tá aí, ó. Aquele momento, Instituto Cristian Andrade. É o momento da alegria, é o momento do sorriso. É o sorriso número 1 do Beach Tennis. Maravilha! Vamos nessa, tá aí, assina também a tela do Play. Agora com a vaga aí, a próxima fase. No jogaço, hein? Que jogaço. Na quadra central. Na sequência tem mais, hein? É, também tá vendo a molecada voando aí. Lorenzo Carazzo e o Renzo Amancio encaram dupla da casa, hein? É, meus amigos, os irmãos Adriano e Vinícius Ferreira. Jogo bom. Ah, se é jogo bom, é com a gente por aqui. Na sequência, não saia daí, hein? É Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time!